Tudo bem? Eu sou a Gilemes da Belinha Arteira. Estou aqui hoje com mais um vídeo para vocês. Estou fazendo arte na cozinha hoje. Talvez esteja eco, tomara que não fique ruim a gravação. Eu estou um pouco vermelha porque eu estava no sol. Gente, hoje eu trouxe um passo a passo, mas um passo a passo não de artesanato. O passo a passo de hoje é um passo a passo de dona de casa. Eu vou mostrar para vocês um sabão líquido para poder lavar roupas. Olha que legal! E eu tô sem. Oi? Eu estava sem sabão em pó em casa. Aí eu fiquei pensando, tem bastante receitinha assim que a gente pega no, na internet, né? Aí eu resolvi fazer um misturado de algumas que eu vi e que eu gostei do resultado que as pessoas fizeram e resolvi experimentar. Então eu vou mostrar para vocês hoje o como que eu vou fazer esse sabão líquido para poder lavar as roupas. Se você quiser conferir o resultado deste passo a passo na cozinha, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, pessoal, então para começar, eu peguei um sabão em barra neutro, ralei, e também um sabonete branco e ralei. Usei o Palmolive. Esse aqui é Marluce. Eu comprei na loja de R$ 1 que tem na minha cidade agora, maravilhosa. E foi R$ 1 a barra, é esse amarelinho aqui, mas ele tem do azul também. O azul é ótimo para roupa branca. Aí o Palmolive, ele é o branco, mas você pode usar o Lux também ou algum outro da sua preferência, mas que seja branco, é melhor branco. Aí eu já separei aqui 1,5 litro de água. Nós vamos ferver esse 1,5 litro de água, colocar em um recipiente e colocar o sabão para poder derreter. Aqui junto, ó, tem um pozinho branco aqui. Eu já joguei, ó, já coloquei aqui uma colherinha de chá de bicarbonato de sódio. Tá certo? Agora eu vou ferver a água e já colocar para dissolver para mostrar para vocês. Pronto, já coloquei dentro de um baldinho, ó. Um baldinho pequeno, ele é, se não me engano, ele é de 5 litros. Aí coloquei o sabão, o sabonete ralado e também aquela colherinha de bicarbonato que tava junto. Agora eu já fervi a água. Vou só acrescentar. Que fumacinha! Aí nós vamos acrescentar a água fervente e mexer, mexer devagar, tá? Porque senão vai espumar demais. Ô, câmera, foca. Aí. É, se espumar demais, daí fica ruim. Mexe devagarzinho até dissolver o sabão e o sabonete. A hora que tiver parecendo um creminho, é porque daí já dissolveu tudo, tá? O bicarbonato já tá aqui também. Depois de dissolvido e pronta a receita, se quiser acrescentar mais um pouquinho, pode acrescentar, tá bem? Agora eu vou mexendo aqui até que ele dissolva todo para eu poder mostrar para vocês o resultado. Bom, pessoal, está aqui nossa misturinha. Deixa eu focar aqui. Olha que bonitinha que ela ficou. Ela não fica muito grossa, tá? Porque vai bastante água. Se você quiser um pouco mais grossa, ao invés de colocar 1,5 litro de água, você coloca um 250 ou 1 litro, né? Só que daí vai dar menos. Porém, vai ficar mais cremoso. Ou você acrescenta mais sabão e sabonete. Tanto faz. Agora que tá aqui, ó, tá bem, derretido. Esse pedacinho que tá aqui que ficou grudado mesmo na colher. Agora que tá assim, já bem dissolvido, nós vamos acrescentar 8 colheres de vinagre branco. Eu uso vinagre branco de álcool, tá? Acrescenta o vinagre, dá uma boa misturada. O vinagre, ele é bactericida. Ele funciona assim, ele deixa as roupas mais macias. E funciona muito bem. Segundo o pessoal que eu vi fazendo o sabão, né, e experimentando.
Aí agora, depois que você misturou bem, mistura bem, bem, bem. Já, lembrando que já tem o bicarbonato aqui, hein? Nós vamos acrescentar mais 1,5 litro de água, só que agora água é normal, direto da torneira, sem ferver. E eu vou pegar ali porque eu esqueci de colocar aqui junto, mas eu vou pegar ali. Prontinho, já vou acrescentar a água. É água direto da torneira, não precisa ser fervida agora. Vai dar aquele choquezinho térmico. Olha quanto sabão, gente. Se ele render mesmo o quanto o pessoal falou, é muito bom. Olha só. No caso aqui, nós estamos com 3 litros de sabão líquido. Porque é 1,5 litro de água fervendo e 1,5 litro de água não fervendo. Mistura bem. Ó. Ficou ralinho. Porém, na receita, nós podemos acrescentar o sabão em pó, tá? Podemos acrescentar no lugar do sabão em pó o sabão, o Vanish também. Nossa, começou a ficar escuro agora, que coisa, mas tudo bem. Eu já que eu viro a câmera. E, gente, tá pronto. Tá pronto o nosso sabão. Tô de volta desse lado da câmera. Ó, pessoal, tá aqui o meu sabão. Eu coloquei num potão de whey, que é o meu marido toma whey protein. Eu experimentei e não gostei. Tem um potão, então tem uns potes assim em casa. Ele coube, ó, os 3 litros. Ficou até aqui na boca. Aí é só tampar aqui. Eu tenho um negocinho que você pega assim. Deixa eu ver se eu acho aqui. Vem comigo, vem comigo. É tipo uma conchinha. Ah, eu não vou achar. Só porque eu quero mostrar pra vocês, eu não vou achar. Mas é tipo uma. Não vou achar. É tipo uma conchinha. Só que é. Volta. Só que é maiorzinha. Parece uma panelinha de criança. Funda assim. E com uma alcinha. Então dá pra pegar ali e colocar na máquina. Até agora, no caso eu fazendo o sabão com vocês, eu não experimentei o sabão, então eu não sei o quanto ele resolve. Eu fiz hoje, quarta-feira, dia 31 de janeiro, e vou experimentar e vou contar para vocês depois o resultado. Então eu vou experimentar hoje mesmo, já tô com roupa na máquina, eu vou colocar já para bater. Você pode misturar, fazer a mistura com essa mistura. Mais o sabão em pó da sua preferência, ou então misturar na hora que você for colocar na máquina, ou fazer sem misturar mesmo, fazer só o seu sabão líquido. Eu vou experimentar só o meu sabão líquido. Depois, uma outra vez que eu fizer, eu quero experimentar colocando essência para ficar um cheirinho mais gostoso, porque eu não gosto muito de cheiro de sabonete, inclusive desse aqui, né? Mas eu fiquei imaginando fazer com aquele da Johnson, sabe? Cheirinho de bebê. Ai, que delícia que deve ficar. Então, é o próximo que eu vou experimentar. Não vou finalizar o vídeo agora, tá? Que eu terminei o sabão. Eu vou voltar depois, talvez amanhã, quinta ou na sexta, falando pra vocês do resultado do sabão com as minhas roupas. Tá certo? Então, vou lá experimentar. Oi, pessoal. Então, eu voltei para falar do resultado do sabão que eu fiz, que eu mostrei para vocês o passo a passo. Ó, algumas roupas que eu lavei com o sabão estão aqui. Elas ficaram com um cheiro muito, muito gostoso, porque misturou o cheiro do sabonete com o sabão. Apesar de eu não gostar do cheiro nem de um nem de outro. Então, eu acho que se eu trocar o sabonete por um Johnson, como eu comentei com vocês, vai ficar muito mais gostoso. Então, ficaram ótimas. Eu não usei nem sabão em pó. E nem amaciante. E olha, ficaram muito gostosas. Eu deixei para fazer o teste do vinagre, né? Que eu comentei com vocês que a roupa fica macia, fica gostosa. Então, por isso que eu não coloquei o amaciante. A única coisa que eu não gostei foi o seguinte: a forma com que o sabão ficou depois de uns 2 ou 3 dias.
Ficou gosmento, ficou duro, ficou firme dentro do pote, né? A hora que eu fui tirar para lavar roupa de novo, foi assim que eu encontrei ele. Eu não gostei muito desse resultado. E eu achei que não rendeu tanto quanto eu achei que renderia. É por isso que eu não lembro se eu comentei com vocês, mas vou comentar agora que vocês podem adicionar sabão em pó a esse sabão e também na hora que for lavar, na hora que for colocar na máquina, coloca a quantidade de sabão em pó que vocês estão acostumados e mais esse aqui, porque esse daqui daí vai. Foi ótimo para as roupas brancas, não limpou como o nosso Vanish, né? Mas limpou bem as roupas brancas, não ficou com aquela marquinha na barriga, sabe como fica? Principalmente no uniforme da escola. Então, assim, o resultado foi satisfatório. Eu gostei dele nas roupas, amaciou as roupas, só não rendeu tanto quanto eu gostaria. E eu não gostei da aparência dele depois de ter. Oh, tinha uma abelhinha aqui. Depois de ter passado um tempinho, uns 2, 3 dias. Certo? Eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês dentro do pote o sabão, como é que ficou. Aí, vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ó, gente. Não sei se vai dar pra ver melhor bem. Mas ele ficou, ó. Não ficou muito líquido. Ficou meio gosmentinho. Limpa tranquilamente. Mas ficou mais firme do que eu imaginei. Eu tô aqui na máquina, já vou lavar de novo. Vou lavar roupa de novo. Fez umas pelotinhas, ó. Eu não precisa focar muito, é mais a. Ó. É mais a textura mesmo, ó. Então, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado, que vocês aproveitem o vídeo. Apesar do resultado ter sido apenas satisfatório, é uma coisa que vale a pena, porque eu só gastei sabão e sabonete. Devo ter pago R$ 1 em cada um. E melhorou bastante a limpeza das roupas. Não usei amaciante, não foi necessário. As roupas ficaram macias, só com a misturinha do sabão, sabonete, bicarbonato e o vinagre. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, compartilha com as amigas para elas saberem da mesma dica que vocês. E se não é inscrito no canal, tá passando aqui pela primeira vez, se inscreve no canal para você receber todas as novidades do canal da Belinha. Tem muita coisa boa vindo por aí. Espero muito que vocês continuem acompanhando o canal da Belinha, que esse ano de 2008 eu possa estar ajudando mais e mais pessoas. Pessoal, um beijo e muito obrigada.